Deus do céu, como é que eu nunca notei isto? Isto sempre esteve aqui? Um cara incrivelmente bacana, lindo rapaz. Eu posso entender a atração. Viu ele representar? Já. Já. Como é que deixa um cara desse te tirar de Nova York? Eu pensei que tinha personalidade. É só um cara. Ele não tá me fazendo sair. Não é ele.